é um dos grandes balés da história da dança e é um balé que marca esse momento festivo de final de ano, de reunião familiar. E a Márcia, ela tem um olhar muito particular sobre as recriações desses grandes clássicos. Ela tem humor, ela tem alegria e quando eu a convidei, ela até ficou um pouco pensativa se Quebra-Nozes seria um balé para ela fazer. E aí ela trouxe para o mundo dos sonhos, que é sempre esse mundo muito particular da Márcia, onde as lembranças de infância dela, do avô, do que ela via, dos sonhos que ela tinha, dos sonhos que ela ainda tem, porque ela é uma pessoa muito alegre, muito potente, para nutrir esse Quebra-Nozes. Então, acho que o diálogo entre nós duas é muito prazeroso, muito fácil e traz uma ideia de reunião, de família e de reunião de pessoas para comemorar a vida. Ela também traz o universo dessa montagem para outros espaços. E algumas pitadas de Brasil estão na segunda parte dessa obra. Ela coloca um pouco de capoeira, um pouco das danças urbanas. E então esse sonho do Quebra-Nozes da Márcia, ele passeia por outros lugares, usando a música tradicional, às vezes mesclada com uma outra música, mas com um olhar específico dela, de brasileira, que gosta do clássico e como é que esse clássico dialoga com o nosso tempo.